Pisada, Ler Louco. Faz a bola rasteira, batida pro gol. Tentou ainda de novo. E acabou não dando certo a bola do Galdesani. Tenta sair jogando o time do Goiás. Marcão faz o passe lá na direita. Vem o Sueliton. Se manda pelo meio, Marcão. Sueliton fez o passe. Marcão, a condição é boa. Dentro da área, Marcão. Gol! E até por isso que o cara tá falando pra tirar, né, o braço. Vem o levantamento pra área de novo, Davi Duarte. Bruno, olha, sobra! Passe, agora é bom. Pro Roger Gaúcho. Recebeu dentro da área, tentou cruzamento pro Zé Carlos. Passou dele, tirou de lá o Sueliton. A sobra de bola, batida. É, o Diego não ganha uma bola, o Sueliton deita e rola aqui pelo lado direito. As principais jogadas do Goiás sempre acabam saindo por esse lado. Muito também pelo Rossi, né, Ivan? É mais rápido que o Walter. Isso do ano, se você me perguntasse, era uma das equipes que para mim subiria. Fez uma campanha muito abaixo do esperado e hoje é praticamente... Uno! Aí firme de novo o goleirão do CRB para defesa. Tenta sair jogando Gerson Magrão, perdeu! Walter dominou, bateu pro... Começou tomando um gol o time alagoano. Sueliton. Boa bola lá na frente pro Rossi. Pra encarar a marcação no Gleidson. Com o Rossi fez o passe, mas o Gabriel. O Walter preferiu ganhar o escanteio. Bem demais o Gabriel, né? O tirou no primeiro lance, acordou no segundo. Adriano. Aí cruzamento. Tá no banco. Vem Magrão. Abre a bola lá na esquerda. Vem Peri, tentou o corte pra cima do Sueliton, acabou perdendo. Tentou colocar no chão Walter. Chegou para jogar com esse Sueliton. Que coisa linda, garoto. Fez uma boa partida, né? Bons passes. O Walter precisava acreditar mais nele, né? Acho que o Walter é um dos grandes atacantes do futebol. Bola meia altura. Parte da defesa. Voltou para ele. Vai para a jogada individual, Sueliton, pedalou. Grande corte no meio das pernas, Sueliton, cruza o desvio. Seria a última mudança. Olha o gol do Goiás. Tá na rede. 2,5. Misael. Feijão. Renato Cajá. Penetração do Hernani. Chega cortando a zaga com Sueliton. David Duarte. Rossi trabalha com Sueliton. Passou Rossi, é para ele. Rossi chega perigosamente o time do Goiás. Aí o toque para trás ele, do Náutico, Givanildo Oliveira. Esses jogadores aí que estão como opção. O Negrete foi titular no jogo passado. O Thiago Adam também. E o Matheus Milha. Tirou da jogada ali o Maílson, entregou para o Sueliton, dominou, entrou na área, Sueliton levantou, David Duarte para o Adriano, Murilo, Sueliton aberto lá na direita para receber o passe, para dominar, para fazer o cruzamento, Léo Gamalho, você deve lembrar você, por acaso não acompanha, opa, levantou demais, Moquito! Cosa que vaya al carnaval. Ah, imagínese, ¿no? Déjenlo ir al carnaval, por favor. Sueliton, Sueliton. Sustentar un resultado que es muy importante en este momento del campeonato. Léo Senna. Muito bem o Rômulo. Recuperação do Sueliton. Léo Lima, toque para Léo Gamalho. Tem... João Felipe disputa a bola no meio e é desarmado pelo Léo Senna. Boa abertura na direita para Sueliton. Escapa ao lateral, ele tem essa característica, vem para o apoio, chute para o gol. Renan espalmou para a entrada da área. Bate nela o Betão.
ter paralisado o jogo não. Paulinho tem toda a razão. Olha o Goiás aí com o Léo Senna. Fazendo abertura para Swellington. O Rossi agora foi pelo meio. A bola sobra com o Léo Senna. Swellington vem para o cruzamento. Levantou na área, Gamalho. Poli para o Joinville. E na cobrança para Juninho. Girou bem. A bola bateu no David Duarte. Vai sobrando. Lineker. Ederson. Clareou e bem, do lado direito, é para o cruzamento. Coutinho dentro da área, pintou o cruzamento, olha a chance! Gol! Vamos tirar dúvida para você. Nossas câmeras não perdem absolutamente nada. Olha a velocidade do Swellington. Chegou a marcação, foi para cima, Swellington já invadiu. Pode até arriscar, arriscou, chutou direto! Até quando o Moisés aguenta nesse calor todo que está dentro do campo. Lançamento para o Joãozinho, subiu com ele, tirou de lá, Swellington. A bola sobra com Juninho completo. Para conter, e o Léo Lima tem que saber que não é a dele fazer esse tipo de marcação. Tem que procurar acelerar a passada e chegar antes do atleta para não dar o carrinho. A bola chega de novo no Rossi. Olha a cobrança, Swellington de longe, Bueno pegou. Esse é o Leandro Cearense, cruzamento para a grande área. É o Jonta que aparece, Bruno Veiga. Melhor para Bruno Veiga, fecha no campo de defesa o Paysandu. Carlos Eduardo. Trabalha com Swellington, boa jogada, tem espaço o Carlos Eduardo, encara a marcação do Domingues. Tentou fazer o passe ali. Seguiu com ele, o Cléo pede pressa para o... Natanael chegar, quem chegou foi o Swellington. Swellington toca curtinha. Bate boa devolução para o Swellington na grande área. Chegou na bola. Lá direito. Schumacher escolhe atacar com o Swellington Lins. Swellington escapuliu, botou na frente, invadiu na grande área, na perna direita, mandou pro gol. Gol! Ficou fácil para a cobertura do Lucas Fonseca. A inversão de jogada. Thiago Ribeiro. Perdeu ali para o Swellington. Cassiano chama na frente. Bola para o Cassiano. Vem na dividida. O Cassiano foi no carrinho e ganhou. Defesa sai jogando o Lucas. Tocou pelo meio. Toca a bola. O time do Bragantino com Alain Mineiro. Na virada de jogo para Claudinho. Afastou bem o Swellington. Já rodou por vários clubes o Léo Gamalho. Passe do Adriano. Léo Senna. Esse é o jogo mais forte do Atlético, esse contra-ataque rápido. E a saída errada, recuperou Swellington. Primeiro tempo de jogo no Heriberto Rilse, um Criciúma 0 para o Curitiba. Olha a bola tocada para o Criciúma, tentou de bicicleta! Brasília, preferiu dar o passe ao Daniel Carvalho, bolão para Swellington, bola na área! Gol! Cobrança para a área, o perigo na trave, a sobra, bateu, foi para o gol! Swellington. A jogada do gol, Swellington tocou no Lins, saiu fácil da marcação, bola para Swellington, pode bater, preferiu o cruzamento de Valdo, olha o Marcelo!